30 de junho de 2022, quinta-feira. Meu nome é Lisiane Guerin e eu estou aqui na Rede Previdência para trazer as mais atuais notícias previdenciárias de todo o Brasil para vocês. Se você ainda não conhece o canal, seja bem-vindo ao Previdência Hoje em 10 Minutos, o programa da Previdência que, como eu falei, traz aí as atualizações de segunda a sexta-feira para vocês. E, como eu sempre digo, a Rede Previdência sempre traz notícias atualizadíssimas e de todo o país, às vezes até alguma notícia do exterior. Hoje, eu, Lisiane Guerin, estou aqui em Foz do Iguaçu, no Paraná. No entanto, vou trazer duas notícias, uma sobre Natal, Rio Grande do Norte, e a outra vou falar sobre o Distrito Federal. E também vou falar sobre algumas regras alteradas no atendimento do INSS. As notícias, então, são as seguintes. INSS altera a regra para atendimento presencial. Reforma da Previdência aprovada na Câmara Municipal de Natal. E IPREDF aprova alterações na Previdência do Serviço Público do Distrito Federal. Essas duas notícias que eu vou trazer, então, a gente vai falar do regime RPPS, regime próprio de previdência social, e vou iniciar falando com as alterações no atendimento no INSS. Antes, né, de começarmos, sempre falo, quem não está na Rede Previdência está perdendo os melhores conteúdos, então vem para cá, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações para você ficar ligado em todas as novidades por aqui, deixa seu like nesse vídeo para a gente saber que você está gostando do conteúdo. Compartilha também, porque daqui a pouco essa notícia, as notícias, né, que a gente traz pode interessar alguém, a pessoa pode estar com alguma dúvida. E também, é claro, deixa sua dúvida abaixo desse vídeo ou nos chama nos canais de atendimento do Instagram, @redeprevidencia e @lisianeguerin, que é meu Instagram. Vamos de notícia então, gente? Só mais um lembrete. Hoje, às 19 horas, tem a edição do Mulheres e Previdência. Está imperdível. Eu e a doutora Natasha Buglitz estaremos com a doutora Lívia Meurelli falando sobre o tema Segurado Especial, uma advocacia sem fronteira. Então, assim, quem quer saber um pouquinho mais de rural, quer entender como funciona a realidade, daqui a pouco trabalha em uma cidade, advogados que trabalham numa cidade mais do interior, enfim, tem esse nicho de trabalho, ou se você também é do meio rural e quer saber, quer entender melhor, participa hoje do Mulheres e Previdência, que vai estar imperdível. Agora sim, enrolei, vamos de notícia. Então, o INSS altera a regra para atendimento presencial. O que que acontece? Como eu falo, a notícia quentinha, uma portaria foi publicada ontem, quarta-feira, dia 29, alterando as regras de atendimento presencial nas agências da Previdência Social. O que que ocorre, gente? A partir de agora, será aceita a identidade do segurado doente ou com mais de 60 anos no ato do requerimento do seu benefício, ainda que o documento esteja antigo. Por quê? O que acontece, essa portaria vai começar a vigorar a partir de segunda-feira, próxima segunda-feira, dia 4, se não estou enganada, dia 4, de julho já começa a vigorar essa regra. Então, se você tiver qualquer dificuldade de atendimento, for até a agência do INSS e não aceitarem que você faça seu pedido, seu benefício, porque o documento está antigo, sendo pessoa mais de 60 anos ou doente, você já sabe que a regra mudou e a partir de agora, a partir de segunda-feira, deve ser aceito. Como eu falei anteriormente, a orientação era não aceitar. O pessoal ia até lá, o INSS indicava que fizesse um novo documento de identidade para a sua identificação. Só que isso automaticamente postergava mais o pedido do benefício, atrasando então a vida do segurado, que precisa do benefício para viver, né, muitas vezes. Então, essa foi uma grande vitória aí para o segurado. Vou ler um trechinho do texto da portaria que diz o seguinte: para a pessoa enferma ou com idade a partir de 60 anos, não poderá ser negado validade da carteira de identidade, mesmo que o documento apresentado contenha alteração
das características físicas do titular que gere dúvida fundada sobre a identidade ou alteração significativa da assinatura nos termos do parágrafo único do artigo 16 do decreto 10.997 de 23 de fevereiro de 2022. E o número da portaria é a portaria 1027, que foi publicada no Diário Oficial da União ontem. Agora vamos para Natal. Vou falar da reforma da Previdência aqui, mas vou trazer um ponto que fala mais sobre algumas dívidas do Instituto de Previdência Social dos Servidores Públicos de Natal, a Natal Prev. Que é o seguinte, reforma da Previdência então é aprovada na Câmara Municipal de Natal, o Executivo foi autorizado a renegociar as dívidas do Instituto de Previdência. Então, a Câmara Municipal de Natal aprovou ontem dois projetos relacionados à Previdência dos Servidores Públicos. A gente está falando aí regime próprio, gente, não regime geral. O parcelamento dos débitos previdenciários da Prefeitura e a reforma do regime próprio de Previdência Social. Os vereadores votaram inicialmente sobre o refinanciamento da dívida previdenciária, porque não tinham emendas de vereadores. Tinha essa dívida do Instituto, do município de Natal, e o Executivo foi autorizado a renegociar com vencimentos até 31 de outubro de 2021, no prazo de 240 meses. Para a apuração dos montantes dos valores devidos, serão utilizados os índices, que é o IPCA, Índice Nacional de Preços ao Consumidor, divulgado pelo IBGE, acrescidos de juros de 4,95% ao ano. Segundo o Tribuna do Norte, o Fundo de Capitalização, que serve para pagamento de aposentadorias de servidores que ingressaram na prefeitura depois de 2002, saltou de um déficit atuarial de 92,3 milhões para um superávit atuarial de 442,67 milhões, permitindo então que o antigo fundo financeiro da Natalprev, relativo aos servidores que tinham vínculo com o município até 2002, tivesse o déficit atuarial reduzido de 5,9 bilhões para 5,36 bilhões. Um levantamento informou que somente em 2021 a prefeitura tinha uma dívida de 58,12 milhões de contribuições não repassadas pelo município ao Natal Prev, que é o Instituto de Previdência de Natal, afetando diretamente aí o segurado do regime próprio de previdência social. Vamos agora então para Brasília. Também tivemos alterações no serviço público, na previdência do serviço público, é o seguinte, IPREV DF aprova alterações na previdência do serviço público do Distrito Federal. Então, um projeto do governo altera a Lei Complementar 769 de 2008, que reorganiza e unifica o regime próprio de previdência social do Distrito Federal, bem como a Lei Complementar 840 de 2011, que dispõe sobre o regime jurídico dos servidores públicos civis do Distrito Federal. Foi aprovada em primeiro turno, com emendas, nessa terça-feira. A matéria consta do projeto de Lei Complementar 120 de 2022, que deve voltar a ser apreciado pelo plenário em segundo turno, no dia 29. O texto, então, com essas alterações que eu comentei com vocês, o texto revoga os dispositivos que regulamentam a concessão da licença maternidade, Lei Complementar 769 de 2008, com o intuito de adequar a norma à reforma da Previdência, da Emenda Constitucional 103 de 2019. Né? A Emenda Constitucional 103 fez a alteração no âmbito da União, né? E aí os municípios têm que se adequar, os municípios e estados têm que se adequar, né, por um período à reforma da Previdência, e é o que está acontecendo agora no Distrito Federal. Continuando, uma vez que não se trata mais de benefício previdenciário, e sim estatutário. A PLC também altera a redação do texto que trata de recursos que custeiam de previdência social. Hoje estou falando bastante aí
do custeio, das dívidas, enfim, saiu um pouquinho do segurado, mas vamos lá. É, a proposta autoriza a alienação ou oneração dos bens do Instituto de Previdência dos Servidores, o IPREVDF, DF, devendo ser observado os valores praticados pelo mercado imobiliário. Então, abriu essas portas aí para se utilizar os bens do Instituto. É isso, gente. Mais uma vez, agradeço a todos que estão acompanhando a Rede Previdência. Convido mais uma vez para participarem hoje à noite, às 19 horas, do Mulheres e Previdência. E até quinta-feira que vem. Aguardo vocês.